Comemore imediatamente se você ver essa criatura na praia. Um estranho ser surgindo da areia. Quem o encontrar pode ganhar muito dinheiro. Mas o que é e por que é tão valioso? Eu vou te contar, mas primeiro, se você acha esse gato fofo, curta e se inscreva. E este pobre gatinho está realmente sofrendo. Ele está com dor e ninguém o ajuda por causa do nojo. Se você é uma boa pessoa, deixe um emoji triste e corações nos comentários. Então 1 milhão de anjos irão rezar pela sua família. Essa fascinante criatura é conhecida como peixe-pipi coreano, uma iguaria rara apreciada por gente rica.